A Rádio Rio de Janeiro apresenta Vem Participar. Apresentação: Bárbara Brito, Henrique Miranda e Ceira Oliveira. Vem participar desse novo programa da Rádio Rio de Janeiro. Gente, segundo programa, que delícia! O programa de você é o protagonista, então... Vem participar! Olha, hoje você não perde por esperar, porque hoje, que dia? Hoje mesmo, segunda de quê? Segunda de carnaval. Segunda de carnaval. 20 de fevereiro. E você que tá aí na Comerge, como é que tá aí? Ah, mas a Comerge, o pessoal não pode participar não, né? O pessoal fica lá só imerso em uma opção de atividade boa. O pessoal tá no ENEF também. Você que tá em casa, está ouvindo a gente. Olha, tem muita coisa pra gente comentar sobre carnaval, né não? Hoje a gente trouxe um assunto especial, né? Pra gente aí compartilhar com vocês, né? É, falando sobre carnaval. Carnaval que tem origens antigas, bem antes de Cristo. Eram festas em homenagens aos deuses. Eram dias de festas, bebidas, comidas. Não, e com o cristianismo, carnaval foi uma oportunidade incrível de cair na farra da quaresma. Os católicos, eles lembram quando Jesus esteve no deserto e foi tentá-lo pelo demônio. Por isso que aí tem origem aí ao carnaval. E desde o início, o carnaval, as pessoas trocavam de identidade, usavam máscaras, fantasias, muito parecido com hoje, não é não? É verdade. Pobres se tornam ricos, ricos se tornam pobres, usavam máscaras de todas as formas diferentes. Hoje se usam fantasias e realizam às vezes sonhos, né? Eu queria ser... Aí cada carnaval, às vezes cada dia é uma coisa totalmente diferente. O carnaval chegou ao Brasil através dos portugueses e o patuque das festas através dos africanos. E aí, em que visão é essa aí, Ceira, de carnaval hoje? Como é que esse negócio funciona? Carnaval, para muita gente, é uma festa de alegria, né? É uma festa em que se soltam um pouco mais. E, às vezes, continuam usando as máscaras justamente por causa disso, né? Para realizar sonhos, né? Para brincar muito. Antigamente era só para não ser reconhecido. Hoje em dia até existe um pouquinho, né? A máscara te dá a cara que você gostaria, né? Ou esconde o que você quer. O que quer esconder. Eu até acredito que muita gente vai para diversão, né? Com certeza. Mas como o mal consegue se sobressair, esses poucos conseguem aí, né, fazer esse barulho, né? Que às vezes a gente vê muitas vezes. É, né? Aquele lance que o mal é sem vergonha, né? O bem fica tímido. O bem fica tímido, é isso. Pois é, mas às vezes o excesso, né? Sim, o excesso de tudo, a gente perde muita coisa. E abre portas, né? Com certeza. Você começa a atrair o que não deve sem nem perceber. Isso diz respeito a tudo, né? Mas, pois é, a gente fica falando do carnaval, mas muita gente aí fica usando máscara, assim, fantasia, durante o ano, né, não? Durante a vida aí, usando máscaras. É verdade. Sem precisar do carnaval, né? Mas muita gente só demonstra o que ela quer demonstrar. Por isso que nem sempre... Às vezes a própria pessoa não se conhece. Isso, com certeza. Pois é, o carnaval, de repente, no carnaval, aí que a pessoa vai se mostrar realmente quem ela é, não é isso? Verdadeiramente. Aí que se solta, né? Ainda mais escondidinho. Acontece muito, é. Ah, escondidinho. Mas, gente, aquele negócio... A carnaval, será que é uma coisa boa, coisa ruim? Como é que isso funciona? Eu acho muito que vai de cada um. Entendeu? Eu acho muito que vai de cada um. Quer dizer, tem aquelas pessoas que gostam de carnaval. Mas tem o local, tem a forma. Aqui, na ilha mesmo, né, tem blocos. A pessoa sabe qual é o horário do bloco. Às vezes, matinê, de tarde, só vai família. Toca aquelas modinhas antigas, né, aquelas músicas antigas. O pessoal canta, dança, brinca e vai embora. É diferente daquela fusarca em que o pessoal brinca, né? O que acontece no carnaval, fica no carnaval. Isso. E apronta. Igual os bloquinhos de criança também, que às vezes tem até matinê, em shoppings, né? Assim. Isso aí. Que é bem legal em lugares reservados, assim. É o lance de brincar o carnaval. É o escolher, né?
É muito legal, às vezes, levar as crianças fantasiadas. Eu gosto também de levar meu filho. E fica muito bonitinho, é, né? Muito bonitinho. Quer dizer, é o problema não está exatamente no carnaval, né? O problema está dentro da gente. Exatamente. O problema é o ser como humano. Como cada um... é, mas é quando, como cada um escolhe, né? Agir ou brincar o carnaval. É o que a Sigrid estava falando, o excesso, né? A questão, a grande questão é o excesso. Para mim, a grande questão é excesso, o excesso. Excesso, excesso. Começa a misturar tudo, a beber todas, não se controla, vai junto com outras pessoas como se fosse mais uma na manada, né? Isso. Quer dizer, você para de pensar, é como se você anestesiasse tudo e sai fazendo o que te dá direito. Aí é complicado. É, vou beijar não sei quantas bocas, né? Exatamente. Vou beber todas. Aqui, a coisa é distorcida. Né? É. E também muita gente que às vezes se priva das coisas por questões pessoais, assim, proibições que cria na cabeça e usa aquele período para se libertar, se soltar daquilo ali, se soltar, usar aquilo como uma fazer liberdade. Tudo, né? Não, agora no carnaval eu vou fazer tudo que eu não posso fazer o ano inteiro. E aí você excede em tudo, faz um monte de besteira. E olha aí que coisa, né? Que a gente, essas coisas que a gente cria na nossa mente, né? Com certeza. Ah, mas é isso aí, de ficar com todo mundo, de beber todo, também não acontece só no carnaval. Não. Mas o problema, eu acredito, do carnaval é que há uma concentração muito grande. Ah, sim. Quando você comete excessos, é você cometendo. Às vezes com um grupo pequeno de que você se relaciona. Carnaval não é muita gente cometendo excesso. Isso. Então aí a vibração baixa, o que você atrai é pesado. Porque a gente sabe que nossos irmãozinhos aproveitam a proximidade, né? Para sentir o que eles acreditam que seja um desejo que eles estão sentindo falta, né? Muita gente com essa mentalidade que eu falei, né? De esperar, de usar exatamente esse período exatamente como um período de liberdade. Não, agora eu posso fazer tudo, porque tá liberado, é carnaval, eu posso fazer, pode acontecer. Isso é um perigo enorme, porque quando você baixa a sua vibração, você sintoniza com irmãozinhos na mesma vibração. Deixa e aí o que livre você faria? Que para você seria um excesso. Por exemplo, 5 vezes, você faz 50. Pô, você tá sintonizado na Rádio Rio de Janeiro. Tá sintonia, ó, tá excelente, mas você pode sintonizar com outras coisas. Com e aí você são tem escolhas. Não tem arrastamento irresistível, né? Os espíritos falam isso pra gente. Mas você é caso que arrastado, né? Por toda aquela multidão, aquela vibração. Que é uma multidão. Mas aí vem aquela coisa de cada um se fortificar, né? Se fortalecer, porque é saber o seu limite. Eu vou brincar. Na Bahia tem muito que... Só não vai atrás do trio elétrico quem já morreu, né? Então, a Bahia é super alegre. É. E tem locais lá e horários que o trio elétrico vai onde só tem família. E é muito gostoso, como você falou. A família brinca. Uhum. Então, você saber o seu... Tá passando o limite... Está passando aquele horário, começa a vir outras pessoas, ou o trio elétrico vai para um local em que você sabe que o negócio não vá. Isso. Quando você está percebendo que você está indo além... Pipoca você lá vai... no Bahia, não? Eu fui na pipoca. Ah, eu fui no... Olha, gente... O pessoal não sabe o que é pipoca. Ó, o Heber está olhando... É pular atrás do trio elétrico, entendeu? Vai embora. Vai na... Não. Mas eu já fui no pipoca, ensaio gente, do gente, é o pessoal que vai depois, olha né? Só, porque né, o trio elétrico tem lá os abadás, porque, tudo fechado. Porque o trio elétrico né? É fechado com uma corrente de isso, segurança, é. Né? E a pipoca é quem vai atrás. Não pagou para entrar no trio, aí, ó, o Gerson Simões Monteiro, ele dizia assim, ó, atrás do trio elétrico também vai quem já morreu. Com certeza, com certeza. Mas eu fui em ensaio do Olodum, é impossível ficar parado, gente. É. Não dá. É impossível. Pô, aquela batida, né? A batida do coração, né? Pois é, entendeu? Mexe muito. E aí, de novo, né? É aquela questão do seu limite, né? Você tá ali, você tá brincando, você tá rindo, e dali você tá escolhendo para onde você vai. Você escolhe o momento de parar. Pô, é aquele negócio. Pô, será que o violino ele atrai espíritos superiores, o surdo atrai espíritos inferiores? É assim que funciona essa vibe, não? Também eu acho não acredito, que não. Não acredito que seja. Eu acho que a arte... mensagem, a intenção, é tipo aquela coisa. Teve uma vez que eu chamei a atenção das minhas filhas, porque aparece um ritmo gostoso, seja o que for. Aí então ela fala assim, você já prestou atenção na letra? E aí você começa a prestar atenção na letra. A letra traz uma boa mensagem? Tudo bem, vamos lá. A letra não traz? Vamos parar para refletir. O que aquilo está te trazendo? Sim, o que aquilo está te acrescentando? Os espíritos superiores falam assim, olha, Kardec ele fala isso muitas vezes também.
A forma não importa, o importante é o fundo, é a mensagem. Exatamente. O que, que você está carregando no coração? É o que você está falando aí. O que, que aquilo está despertando em você? E aí, vamos que vamos. Porque tem quem é aqui da ilha? Desculpa, tá, gente? Mas eu sou apaixonada pela ilha. Aqueles sambas antigos aí, cada um mais engraçadinho que o outro, não, gente. Bom, bonito e barato. Pois é, o que é o que é, né? Tem umas letras legais. Aí quando você desvirtua... Não, que inclusive a gente tem que prestar atenção nas letras que a gente canta, porque a gente passa aquela história, gente, a intenção é tudo, porque Deus nos julga pelas nossas intenções. Então a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente canta, que tem letras de carnaval que a gente tem que tomar cuidado mesmo. Não, com certeza. Agora, tem outras letras que são maravilhosas, são lindas. Pois é, são verdadeiros hinos, né? De alegria, de harmonia, de união. E isso é uma deixa muito importante para quem é família, né? Vou puxar um pouco a sardinha, né? Gente, é fundamental o que Bárbara tinha dito há algum tempo atrás, né? É não brigar. Sabe? Porque às vezes um da família gosta de brincar, o outro gosta de se enfornar dentro de casa, o outro gosta de assistir os filhos, o outro detesta carnaval, quer assistir outra coisa, o outro gosta de viajar, dito para retiro ou como erge. É se respeitar. Com certeza. É fundamental, né? Isso, você não mantém a harmonia em casa, já é. Bárbara, não olha agora, não olha, tem uma caneca na sua cabeça. Não se mexe. Olha lá. Tá, não se mexa. Ó, a minha, né? Tá aqui, ó. Então, com o chazinho, gente, da Vera. Eu vou tomar uma aguinha aqui no meu squeeze da Rádio Rio de Janeiro. Mas olha, tem umas canecas novas, lindas. E fica ligado na programação que a gente vai sortear a caneca. Mas eu acho que tá cedo ainda, não tá? Não, isso, próximos programas. Aguardem os próximos programas. Nossa, esse programa tá cheio de surpresas. Não é? Isso é muito bom. Mas é tão gostoso, né? Tá junto já é bom demais. Em sintonia, né? Então você tá sintonizado na rádio, você tá aí. Internet a gente não sintoniza, a gente... Loga, pluga. Fica lá, logado, tá logado. Fica logado lá, né? Mas é que negócio, é uma escolha. Então, o que é que acontece? No carnaval, a gente tem que fazer o quê? As nossas... Escolhas. Com certeza. E ser responsável, né? Não, então, sintonia, gente. Estamos sintonizadas e logadas. Mas o legal, quando você escolhe uma coisa, você abre mão de outra. E independente do que você escolha, tem consequência. Ó, que show. A gente sempre colhendo aí o que a gente... Abraço, beijo. Pá! Né? Mas tem consequência. Tem uma palavra de Emmanuel muito legal, que ele fala que essas escolhas que nós fazemos no carnaval, muitas vezes, o que nós vamos fazer vai ter consequências, mas não é consequência assim para a existência, não. É para várias existências. Sim, então, pensa antes, né? Com certeza. É pra frente, né? Mas aí traz assim uma coisa muito importante. Assim como a gente tá buscando, tá colhendo também coisas que a gente plantou há muito tempo atrás. Mas pois como a Bárbara falou e falou bem feito, bem feito maneira de dizer, né, gente? Ah. É essa questão da criança, né? Porque a gente dá o exemplo do como brincar o carnaval e o que é um carnaval. E às vezes até os cuidados que tem, até no local que você escolhe. Quando ela falou do shopping, é uma gracinha. Você vê as crianças todas fantasiadas e brincando, e no ar-condicionado, e na segurança. É diferente. É diferente. É total. Porque, como você disse. É da ideia da brincadeira. Exatamente. Né? É uma brincadeira. Exatamente. Porque, bom, você leva o teu filho na creche, na escola, gente, sempre vai rolar uma hora fora do carnaval, que vai ter lá dança, o pessoal vai dançar, o pessoal vai brincar, vai cantar. Então, isso seria o quê? A rock, seria a MPB. No caso do carnaval, o quê? São marchinhas, são sambinhas. Mas aí, aquele lance. Qual é a letra? O que você está cantando? Qual é a mensagem que você está passando? É isso que é importante. Mas aí, o que você disse, tem uma responsabilidade muito grande. Ah. Né? Dos pais, quando são eles que estão levando os responsáveis, e da escola ou creche. Porque você seleciona, você prepara, normalmente eles se fantasiam mesmo, às vezes eles até fazem a fantasia, ou dependendo da idade, eles vão fantasiados, mas dos professores, da diretora, das pessoas responsáveis pelo local, estarem escolhendo, avaliando também essa questão de letra, né? Tá. Não, total, porque tem músicas que ainda que eram marchinhas, né, de antigamente, que eu acho que já não tem mais porquê a gente cantar atualmente. Eu acho que a gente já evoluiu o suficiente
para saber que tem coisas que não são mais brincadeiras, sim, que não é mais para a gente brincar com isso, não tem mais, tem certas fantasias, já sim, que não precisam mais, né, ser usadas. Então, a gente já, né, evoluiu né, num nível, né, que a gente já tem já como ter, né, esses estudos, né, para saber. E o ponto de... Esse conteúdo que a gente trouxe aqui no início... sobre o carnaval, é muito interessante, porque a gente vê assim, e como que a gente enxerga atualmente como é o carnaval, que a gente não consegue, tem coisas que a gente vê às vezes na rua, a gente passa e não consegue ver, né, essa festa que a gente falou agora no início, né? Essa festa das fantasias. E você vê, às vezes, tanta bagunça, as pessoas brigando, e como é triste, né? E às vezes a gente pensa, né? Porque, porque o espírita não pode, tá? Porque o espírita não pode isso. E não, a questão não é não poder, não é o espírita. A questão é sempre o que a gente está falando desde o início. A questão é o excesso. Vamos falar do desafio, então? Vamos pro desafio? Desafio. Desafio. O espiritismo condena o carnaval? E aí? O que será? O espiritismo condena o carnaval? A gente esqueceu de falar um negócio. Gente, o programa é gravado. Mas olha só, a produção vai fazer esse lance bonito pra gente, vai dizer que o programa é gravado. Mas a gente vai estar atento ao comentário de vocês no dia, ó, 20, dia 20, né, que vai ser o programa. Hoje é dia 20. Hoje. Ih, caramba. A gente eu dei um furo aqui. Pior que não pode editar, você sabia disso, né? Então, gente, desculpe, perdoe, né, o apresentador aqui, mas o desafio é o seguinte: e aí? O espiritismo condena o carnaval? Será? O que é que vocês acham? Opinião, mano, no segundo bloco é agora mesmo? Ficou o som, ficou aqui, não. É agora. Não, porque o certo, não dá tempo de pensar. O certo seria o ouvinte responder, mas como hoje quem participa somos nós só, né? Então a gente que vai comentar, né? Gente, a gente acabou com a magia aqui, perdão. Né? A Bárbara também nós. Aqui entrou na vibe. Então, né? Vamos lá. Seria o quê? Você ouvinte, participando, porque aqui você é o protagonista. Isso aí. Aí, agora que entra assim, ó. Você é o protagonista, então... Vem. Participar! A gente tá muito bem. Mas será, gente, agora falando sério, né? Pô, o espiritismo condena alguma coisa? Não. Não, cada né? um... eu acho que o espiritismo, ele leva muito a sério essa questão do livre-arbítrio. Né? Você escolhe. Né? Quando o espiritismo te propõe, estimula e até cobra. Eu acho que cada um cobra pela própria consciência, né? Do estudo. Você estuda para que você esteja cada vez mais apto de tomar suas decisões, fazer suas escolhas. E você sabe, quer dizer, a gente mais do que ninguém sabe, né? Tudo tem consequência. Então é aquela história, né? Tudo lhe é permitido, mas nem tudo lhe convém. E você tem que saber os seus limites e o que lhe convém ou não. Olha, em Vida e Sexo, Emmanuel falou uma coisa bem legal. André Luiz, né? Vida e Sexo? Sexo e Destino. Também, mas Vida e Sexo é André Luiz. Ele fala uma coisa muito legal. A gente se envolve com aquela pessoa que a gente tem uma relação. E não precisa ser uma relação sexual. Então, você dá um beijo numa pessoa, você fica com essa pessoa, você troca vibrações e você assume uma responsabilidade com essa pessoa. Não é porque você beijou e passou, não, gente, não é assim. Você assume uma responsabilidade. É Emmanuel mesmo. Não é Emmanuel, né? Desculpa, então tá aqui, a Vida de Sexo é Emmanuel, me deu aqui o Sexo e Destino, que é André Luiz. Mas é uma leitura que vale a pena justamente para ver esse comprometimento que a gente tem. Então, a gente sair beijando na boca, não passou, você se comprometeu, você fez uma ligação fluídica ali e você carrega aquilo. E às vezes nem necessariamente precisa chegar, beijar na boca ou... Às vezes, né, um laço emocional que você cria também, dependendo de como foi...
a gente pode criar, né, uma, um vínculo ali. Se você criar algum prejuízo emocional na pessoa, em alguém, você cria um vínculo ali, né, de sofrimento, vamos dizer assim. E por incrível que pareça, quer dizer, além dessa questão psicológica, né, além da questão espiritual, também tem o físico. Tem muitas pessoas que não se tocam, que não é só o engravidar, e tem muita gente que engravida, né? Olha. Mas a questão das doenças. Sim. Parece que as pessoas esqueceram, e existem várias doenças venéreas, existe não apenas AIDS. É, pois é, que a AIDS está aí ainda, e a AIDS muito não tem grande. E as pessoas não falam. É, não, porque, né, a AIDS não tem cura ainda. Sim, mas ninguém toma cuidado, né? É o oba-oba, é aquilo que a gente estava falando no início da questão do excesso. Sim. É oba-oba-oba-oba, o que eu não fiz durante o ano inteiro, eu vou à forra no carnaval. É. Mas aquela história, o espiritismo não condena. Ele é alerta. A atitude da pessoa. É, ele alerta. Entendeu? Como a Bárbara tinha dito nisso. Quer dizer, a proposta do carnaval é a alegria, embora tenha nascido de uma forma pagã. Mas é como você se posiciona diante daquilo. E isso, como você tinha dito também antes, é independente do carnaval. Porque no carnaval o fluxo, né, ou a quantidade de pessoas é muito grande. Mas em qualquer lugar que você esteja, eu já vi pai, entendeu, oferecendo bebida alcoólica para filho, para menino, criança, com menos de 5 anos. Na chupeta. Eu já vi. Chupeta. Pois é, famílias inteiras, quer dizer, família inteira, que a menina está com a roupinha decotada, o shortinho decotado, criança. Está lá sambando, está lá fazendo uma dança. Mais sensual, né? E eles estão batendo palma, incentivando. Aí quando chega com 12, 13 anos e aparece grávida, o tempo todo incentivou a sensualidade da criança. Né? É o corpo, você está batendo palma, entendeu? Então ela acha que o corpo... Bárbara, que apresenta o programa lindo, né? Falando de arte, pô, rola sempre uma música bonita, espírita. O valor das letras, né? A mensagem. Não, com total. Certeza. Porque a gente estava falando da questão de porque um instrumento gera sintonias positivas, outros negativas. Não tem como a gente diferenciar, né? Botar a arte como um instrumento. A arte, ela gera essa vibração positiva, essa energia, essa sintonia para o amor, né? O problema é sempre o que a gente quer sintonizar. Exatamente. Então, se eu quero sintonizar para uma coisa negativa, eu posso usar um violino. Exatamente. Que eu vou estar sintonizando para uma coisa negativa, porque é a minha mente que está buscando uma coisa negativa. Não, gente, e é uma coisa muito séria. Desculpem, tá? A gente está falando de alegria, a gente está falando de uma coisa que está acontecendo, né? Nós estamos em pleno carnaval, mas eu estou chamando a atenção por uma coisa seríssima, que é a questão... A gente reclama, todo mundo fica horrorizado com a pedofilia, mas você incentiva a criança a mostrar o corpo, a se sensualizar, né, para o próximo. Né? Então, é aquele negócio. Eu vou usar um termo aqui. Eu vou usar um termo aqui, normose. Né? Quer dizer, é uma coisa normal, mas, gente, é doentio. Né? Não, uma menina de 3, 4 anos, 4, 5 anos, rebolando com uma roupa sensual, não é normal. E hoje em dia não é só rebolar, porque tem umas coreografias que são dose para leão. Não, no funk, né? Tem umas coisas bem pesadas. Então, quer dizer, você, né, olha aquilo, você... Uhul! Caramba, gente, o que você está plantando para o futuro daquela criança? Porque é uma criança, né? O que você está fazendo com que os adultos sejam estimulados a ver naquela criança? Não é inocência, entende? Então é muito complicado com as coisas que a gente mexe. Pois é, gente. Responsabilidade de cada um, e a gente precisa acordar para isso. Não, é a responsabilidade que a gente não tem, e a gente incute na criança não ter também, né? Incute naquele ser que está ali, que a gente veio para preparar, para ajudar, né, num desenvolvimento, e incute nele também a não ter, né, naquele ser ali, a não ter também. Né? Pois é, o espiritismo, então, não condena. Nada. Ele alerta, ele chama para responsabilidade, ele esclarece. Acho que é importante a gente frisar bem isso, né? É. Que o espiritismo não condena nada. Com certeza. O importante é que a gente veio trazer esse tema justamente para deixar bem claro, né? Que o espiritismo não condena nada. E a gente já deu tempo, né? Vamos lá. Vamos ver o que a Rádio Janeiro tem para dizer nesse espaço aí, mas a gente volta já, não sai daí não. Sim. Você está ouvindo Vem Participar, com a apresentação de Bárbara Brito, Henrique Miranda e Ceir Oliveira.
Voltamos a apresentar Vem Participar, com a apresentação de Bárbara Brito, Henrique Miranda e Ceira Oliveira. E voltamos! Você aí, atento à programação da Rádio Rio de Janeiro, porque nós estamos neste programa novíssimo. Olha, ele nasceu ontem e tá aqui já, ó, na sua flor, desabrochando. Exagerei, né? Estamos puerpério, tá no puerpério. Entusiasmei. Ah, é, mas é isso mesmo, é para você se entusiasmar também. Participe. Pois é. Mas, olha, vem participar. Bom, o programa vem participar porque as pessoas participam. Com certeza. Então, Ébia, quem é que tá aí mandando uma mensagem pra gente? Salve, salve, pessoal. Aqui é Ricardo Leite, da Oficina de Estudos da Arte Espírita. Olha que legal, mais um programa para deixar a gente pertinho da rádio, ficar interagindo. Que bacana. Olha, parabéns pelo programa do dia 13. Meus amigos queridos do coração, Bárbara Brito, Henrique, Ceira, ó, um grande abraço para vocês. E ó, pessoal, vamos conferir, dar uma força que o programa tá demais. Um grande abraço para todo mundo. Olha, a Oficina da Arte Espírita é um local maravilhoso. Eu sou fã demais desse pessoal. Né? Você frequenta lá, ô Bárbara? Eu fui aluna da oficina durante uns quase três anos. Eu sou fã desse pessoal. Eu costumo falar que eu falo deles direto no Falando de Arte, né? E tento trazer o máximo de galera da oficina possível lá no Falando de Arte, porque eles têm todo tipo de arte possível. Que bom. Então, que bom que eles estão aí assistindo também, estão participando com a gente aqui no Vem Participar. Que continuem aí com a gente. Um beijo aí para toda a galera da oficina. Valeu, Ricardinho. Não, eu sempre brinco com o Manga e com o Ricardo Leite, né? Você assim, olha, é a prova de que manga com leite não faz mal. Nem um pouco. Perfeito. Nem um pouco. E olha, gente, foi ano passado, né? Bem-vindo à Aurora. Maravilhoso. Você assistiu, que coisa, uma coisa mais lindas que aconteceram do ano passado foi Bem-vindo à Aurora. Que espetáculo lindo. E eu não sei se vai ter reapresentação, se vão lançar depois aí no YouTube. Olha, procure, quando a oficina lançar o Bem-vindo à Aurora, de alguma maneira, não deixe de assistir. Quebra paradigmas e traz esse espiritismo que a gente tá buscando, não aqui condena nada. Que a gente está buscando aqui, né? Nessa renovação aqui, né? Trazendo. Vai lá, tem a página deles no Instagram, né? O arroba Bem-vindo à Aurora, o musical. É um musical bem especial, como o Henrique falou, quebra todos os paradigmas. Foi muito lindo. Maravilhoso. Um beijo para todo mundo do musical, que foi sensacional. O que tem mais aí, Heber? Olá, amigos da Rádio Rio de Janeiro. Aqui quem está falando é Santana Marran. Estou aqui para participar desse programa dos meus amigos, a Babi, Henrique Miranda, Ceira. Né? E o nome do programa é bem sugestivo, estou aqui para isso, para participar, já que vocês convidam, né? Então, né? O nome do programa não é Vem Participar, estou aqui participando. E adorei a interatividade do último dia 13, né? O programa de estreia foi maravilhoso. E já sei que toda segunda-feira eu vou estar aqui coladinho com vocês, ouvindo e participando, Opa! Porque essa interação é necessária. Né, hoje em dia todo mundo quer mandar notícias, todo mundo quer conversar, todo mundo quer falar, então vamos interagir com o público. Vocês estão certíssimos. E é bom, sempre bom ouvir vocês, né, a garotada toda querendo participar. Então, obrigado a vocês por esse programa maravilhoso. E com certeza será e já é um sucesso, porque é muito fácil fazer sucesso assim, né? Vocês todos com muito talento, facinho, como diz o outro. Então, até a próxima. Fiquem com Deus. Que delícia. Obrigado por esse programa maravilhoso. Gostei. Vem participar. Da garotada toda vai participar. Da garotada toda, isso aí. Estamos aqui. Muita garotada. Mas, Ceira, o Vem Participar
tem essa proposta, né? Sim, uma delícia. Delícia de fazer e delícia de participar, né? Não, porque, olha, o programa da Ceira, né, que é o Família em Foco, tem essa pegada, né? Inclusive, Bárbara, já foi no programa da Ceira? Não. Se precisa. Prepara, porque só pode falar no primeiro bloco. O segundo bloco... Imagina! Não, é que negócio... Como reclama, vamos gente? Vamos aproveitar para falar do programa da Ceira. Não, o programa da Ceira é uma delícia. E a Ceira, ela dá um espaço pro ouvinte. Não, inclusive, a inspiração, né, veio muito do teu programa, quando a gente sentou para conversar que sobre bom. Vem Participar. Porque a Ceira, ela chama, ela dá valor. Gente, você que tá aí, é a razão de a gente estar aqui. Isso aí. Não é? Então, a inspiração do programa Vem Participar é você. Porque é você que está aqui, está aí, né? Está presente no nosso coração, está pulsando aqui. Cada tijolo dessa rádio, você colocou. Sim. Né? Cada kilowatts que está sendo emitido na antena, a força vem de você. Então, poxa, vem participar! Vem com a gente. Vamos lá, vem participar. Quem tá mais aí, Weber? Grande Henrique Miranda, meu amigo. Aqui você é o Paulo Rocha. Você é um compositor muito bom. Agremiação Pedro II, Tereza Cristina. Muito boa essa novidade desse novo programa, né? Vem participar. A Rádio de Rio de Janeiro, ela, para mim, ela desempenha um papel muito importante, né? Quando traz pra gente um bom nível de esclarecimento e também toda a alegria e descontração que ela nos propicia, né? Eu acho que isso, hoje em dia, na sociedade que a gente vive, é de fato muito importante. E eu tenho certeza que esse programa vai seguir nessa linha de nos trazer muito conforto, né? Muita alegria e esclarecimento. Todo sucesso para você e para esse programa. Valeu. Olha, valeu, Paulo Rocha. Mas vamos voltar então ao carnaval? Depois tem mais umas participações. Vamos voltar ao carnaval, então? Tchan. A gente tava falando de sintonia. Sim. Não é? Aí eu fico pensando assim, meninas. Aí você vai. Tem desfile de escola de samba, não é? Aí, será que a gente sintonizando lá, vendo o desfile, será que a gente vai sintonizar com espíritos assim, inferiores? Será que isso acontece? Eu acho que, de novo, depende de cada um, né? Pois é, a pessoa que está lá assistindo e está cantando, tem muita letra legal, e quem desfila, eu nunca desfilei, mas disseram assim que quem desfila é uma experiência única, que você passa ali na passarela, você não sente nem o tempo passar, e a vibração de todo mundo cantando, entendeu? Que é uma coisa assim que você não esquece. Eu desfilei uma vez, gente. É muito legal. É, mas nesse espírito, né, de alegria, de estar ali junto com todo mundo cantando. Assim, se tem, é claro que tem as pessoas que têm os pensamentos errados, com propósitos ali errados. Uhum. Mas se você tá com o seu propósito ali, que é a alegria, a felicidade de ter aquela experiência, que era ali o meu propósito naquele dia. Sim. Era viver aquela experiência, saber como que era. Porque a minha mãe viveu, sempre desfilou e ela dizia que era muito bacana. Exatamente. E sempre assim, nesse propósito de felicidade. Então eu falei assim, eu quero um dia viver e saber como é. Uhum. Então eu fui e desfilei. E falei assim, cara, eu fui lá e você passa, você nem sente ver Exatamente. Ali tanta gente alegre. Você vê o trabalho de tanta gente e é tanto artista. A dedicação, sabe? Né? A dedicação. É igual o programa, passa rapidinho, coisa boa, né? O tanto que aquelas pessoas se dedicam àquilo ali. E você sabe que você não enxerga, às vezes, os problemas e porque as coisas a sua sintonia é outra. Porque a sintonia tem senhoras, é outra. Né? Tem senhoras que ano após ano se vestem... Foi perfeito. As baianas, fala das baianas. Tem o pessoal da bateria. Então, quer dizer, tem muita gente, entendeu? É pois é, o amor que elas têm por aquilo e como elas se sentem, e elas estão juntas. E ano após ano elas estão juntas. Então, quer dizer, tem muita força do bem. Aí vem de novo a sua responsabilidade individual de sintonizar no que é bom, como ela passou, entendeu? Sim. Quer dizer, você não percebe, porque você não está naquela vibração baixa. A sua vibração está em cima. Então, o que não você é legal está passando em
embaixo. Você está indo pela alegria, pelo amor, pela fraternidade. Exatamente. Porque tem gente, porque assim, eu não sei assim como é que é, né, lá dentro, nos barracões, uhum, tal, nessas produções. Mas, por exemplo, eles já começam, né, o que falam, né? Que desde que quando termina, eles já começam os preparativos para o próximo. Então, é um ano inteiro de trabalho, né? Sim. Às vezes, quando acontecem alguns problemas, que a gente vê o desespero daquelas pessoas, que são, assim, uma vida de trabalho que vai por água abaixo, que as pessoas ficam, assim, desesperadas. São pessoas que se dedicam, que vivem daquilo. Qual é a intenção daquelas pessoas? É a coroação daquilo, entende? Uhum. Todo aquele trabalho, aquela dedicação. Você vê que não é para maldade. Exato. Qual é a intenção daquelas pessoas? Porque Deus nos julga pela intenção. Isso. Mas é isso, entendeu? É um momento de alegria. Quando tem pessoas que vão torcer pro futebol. Nada contra, gente, entendeu? Mas não tem gente que vai torcida organizada e bate e ataca e tem violência. Eu vou falar sobre isso. Mas é isso. Não, é de novo a sua escolha. Eu estava assistindo um jogo, microfone aberto no campo, como os meninos xingavam. Mas é isso que eu tô falando. É sintonia. Pois Quer dizer, qual o grupo que você tá, com quem você vai e, principalmente, qual a sua postura? Exatamente. Não é todo mundo é igual. Não é. Aquela história que o pessoal brinca, né? A mamãe sempre falava, você é diferente? Você é único, todos nós somos únicos. Então você tem a responsabilidade. Não é porque a maioria no seu entorno, a maioria com qual você está, está fazendo coisa errada, que aquilo vai virar certo. Continua sendo errado. E quando você mostra uma outra possibilidade, quando você faz o certo, aos pouquinhos o pessoal vai despertando. Então vai crescendo quem faz corretamente e diminuindo quem não faz. Até porque o planeta está evoluindo e a gente precisa acompanhar essa evolução. Tem que acompanhar a evolução. Quer dizer, ligar a televisão, ver o desfile, porque você está apreciando as fantasias, a letra do samba, não a quer dizer que está sendo contada, não quer dizer que quando você ligar a televisão vai ter três obsessores do teu lado já, pronto já para, né, te atazanar a vida. Não é assim. Não, e de não novo assim a funciona. Até porque o canal que você assiste... Não só por você ligar, às vezes ele já até tava, né? Então, mas o canal que você assiste, o que, que você faz? Porque tem canal, tem câmera, que vai só na mulherada, né? Ah! E é só naquelas muito bem vestidas que praticamente não tem... Então, quer dizer, vai da sintonia, vai do que pois você é. Tá dando importância. Porque tem blocos dentro da escola. Quando você vai desfilar, você escolhe o bloco que você vai. Tem pessoal fala assim, o bloco só da alegria, só da farra. Tem outros que não. Depende da sua intenção. Tem gente que faz questão de aparecer na câmera e faz tudo para aparecer na câmera. Não, tem gente que você vê que não tá nem ali, não tá nem vendo a câmera passar. A pessoa tá lá cantando, exatamente. Não tá nem percebendo que a câmera tá... Você vê, né, a felicidade, a diversão mesmo, a alegria mesmo. Pois é, olha, tem aí. Tem a intenção, né? Então, como você se veste, a letra que você vai cantar, né? A intenção que você vai ver, o que você vai fazer ali. Porque eu estava pensando, uma vez uma pessoa falou assim, eu gosto muito de ir no barzinho com a turma. Eu disse assim, olha, não tem problema você ir no barzinho com a turma, só que para que as pessoas vão no bar? Para beber. Né? Então, quem é que está ali? Que espíritos estão ali no barzinho? Né? É claro que você pode ir com uma boa intenção, mas sabendo... que você vai dividir o espaço com algumas companhias que não são desejáveis. Então, é aquela história. Se você não se sente que ali você não vai se sentir bem, não vá. Não é porque não é um lugar que, né, você vai querer bater um papo em que tenha assim, uma ressonância evangélica. O pessoal vai bater outro tipo de papo. Então, é essa vibe que a gente está falando, né? Então, mas você pode estar em qualquer lugar e você está trazendo um assunto que é do seu interesse. Todo mundo está brincando, está conversando, está rindo, está contando piada, coisas sadias. Sadias. Quando o negócio começa a desvirtuar, aí é aquela história que a gente falou do seu limite. Isso, você saber o seu limite. Você não está voltando para o que você estava encaminhando, para uma coisa que está acrescentando em todo mundo. Pô, gente, tchau. Tô indo, entendeu? E ó, é você que decide. Saber o tempo a inteiro, hora, o tempo inteiro. Saber para onde você vai, não é? E saber a hora de sair se o ambiente não vai estar ali legal, não é isso, Bárbara? Com certeza. Na época assim, de faculdade, eu vivi muito essa questão, porque tem muito isso, né? Porque acabou a aula aqui, aí você vai. Aí às vezes você fica assim, já não tava mais acrescentando para mim. Exatamente. Vou embora, também não bebia, então
às vezes não acrescenta mais para você. É o que a Ceira falou, não está mais acrescentando para você, até o ponto que você estava ali, estava conversando com o pessoal, aí estava legal, não acrescentou mais, você vai embora. Tem gente que não sabe a hora, não, aí continua e se excede, às vezes não perde o seu limite. Uhum. E também tem uma outra questão que a gente estava falando sobre de estar ali, de você ligar a TV e já vai agregar espíritos inferiores para perto. Às vezes a gente está, às vezes, num lugar, independente de religião, a gente está ali mesmo num lugar propício para você ter espíritos bons com você, mas o seu pensamento não abre portas para ele. E você está ali só pensando coisa errada. Só pensando coisa errada. Olha, que adianta? É a sua responsabilidade. Você, né? Que está ali, né? Com o pensamento errado. É a sua escolha. Perfeito. Então, vamos ouvir o especialista? Tchan, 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 tchan. E aí, Eber? Palavra do especialista. Muito boa tarde a você que está acompanhando o Vem Participar, essa nova iniciativa da Rádio Rio de Janeiro, comandada pelo nosso queridíssimo Henrique Miranda. Tudo bem, meu amigo? Vamos lá, falar sobre carnaval é sempre um desafio muito grande para o espírita, né? Porque ao mesmo tempo em que é uma época que deveria ser marcada pelas alegrias, é uma época também onde há muita advertência do plano espiritual sobre situações que podem nos acontecer derivadas da influência do próprio mundo espiritual. Mas isso acontece não especificamente pelo carnaval em si, pois como a gente acabou de falar, o carnaval é uma data que é para ser representativa da alegria, da liberdade. Porém, nós confundimos muito isso. Por sermos ainda espíritos em nível muito mediano, né, muito abaixo até do nível mediano, ainda em um planeta de provas e expiações, quando se fala em liberdade, nós acabamos abusando e transformando isso naquela velha palavra que a gente ouvia muito na escola, né, em libertinagem, em abuso, e a gente acaba atraindo com isso a presença para próximo de nós de espíritos que estão também sintonizados com essa energia de desregramento. Eles acabam nos influenciando e muitas vezes pelo próprio uso de substâncias que nós normalmente não costumamos consumir em excesso, como álcool e até mesmo em alguns casos drogas ilícitas, nós acabamos aquecendo a sugestão que esses espíritos nos dão e cometendo atos que nós em consciência normal, em época normal, talvez não cometêssemos. Então é muito importante que nós não demonizemos a questão do carnaval, que nós tenhamos sempre o equilíbrio que Kardec nos sugere e que nós saibamos aproveitar o carnaval sim como uma época de diversão, como uma época em que nós podemos ter um pouco mais de liberdade em relação a regras, mas que nós não burlemos regras que venham a afetar o nosso próximo, que não venham a ser um desrespeito à lei maior de Deus, ao evangelho que nós devemos seguir para nos transformar em seres melhores. Se nós assim agirmos, nós vamos estar aproveitando o carnaval da forma que ele possa nos trazer alegria, realmente, sem consequências danosas para a nossa própria jornada. Eu estava comentando aqui, que era o nosso comentário, e o nosso querido especialista, muito humilde, não falou o nome dele, né? O Breno Araújo Pereira, ele é da Agremiação Espírita Pedro II, grande companheiro de jornada. Obrigado, Breno. E aí, gente, que comentar dessas palavras aí? Bárbara estava falando de liberdade e libertinagem, né, Bárbara? Eu achei interessante na questão dessa confusão que acontece quando que o Espiritismo traz essa questão da liberdade, de dar a gente essa liberdade de escolha, e a gente confunde muito a liberdade com a libertinagem. Não, porque a gente fica livre para fazer nossas escolhas e acaba fazendo um monte de escolha errada e fica livre aí para fazer essas besteiras na vida e acaba se complicando cada vez mais. E a nossa consciência acaba nos aprisionando, né? Fazendo vai no sentido oposto, né? A gente acaba ficando preso pela nossa consciência, né? Porque não é Deus que castiga.
nós mesmos é que nos castigamos cada vez mais, né? Nossa consciência que vai castigando a gente Fechou. Cada vez mais. Muito bom. É muito, muito complicado. E alegria? Alegria atrai obsessor? Como é que é isso? Não, né? A alegria é tão bom, né? Uma coisa tão leve. E assim, você falando assim da liberdade, é uma coisa assim que enche os olhos e o coração. Porque é uma confiança que o Criador tem na gente, né? E é uma coisa fantástica porque a gente pode aprender o tempo todo com tudo e com todo mundo. E saber que a gente não regride. Então, quer dizer, é tão gostoso, porque como você falou, né? O que a gente faz, a gente arca com a consequência. E é consequência, não é castigo. É colher o que plantou. Oportunidade de aprender algo que nos escapou. Fundamental. Não é? É que você sabe que eu sempre falo isso? Deus não é banqueiro, gente. A gente não vem pagar nada aqui, não. Meu Deus, a gente adorei, tem oportunidade. Adorei, gostei. Não, mas é verdade. A gente vem aqui para aprender. Com certeza. É um aprendizado, são oportunidades que nós temos. Perfeito. É isso que as pessoas têm que entender, né? Que é oportunidade. Hoje eu atendi uma pessoa que ela falou, né? Estava chocada com um determinado acidente que morreu pessoas que ela conhecia. E o espanto. Foi do barco, não? E eu tive uma outra... Foi do barco, não? Mas isso já passou. Mas voltando, entendeu? Eu falei acidente. E acontecem vários, as pessoas ficam assustadas. Desculpa, entendi a mensagem. Eu atendi uma pessoa. Ela atendeu uma pessoa. Não era para eu ter comentado, então acabou aqui. Acabou, corta. Teve uma outra pessoa que eu atendi há pouco tempo que mencionou uma atriz que ela falou que a mãe dela foi dormir e não acordou no dia seguinte. Então, quer dizer, às vezes até espírita, por incrível que pareça, vocês não vão acreditar, ninguém vai acreditar, entendeu? Sério? Espírita? Com medo da morte. Espírita? Não acredito. Então, quer dizer, a única certeza que a gente tem quando encarna é que vai desencarnar. Quando é que a gente vai voltar. A encarnação é uma oportunidade de ouro. Então, a gente fazer o nosso melhor a cada dia, porque não sabe quando é que vai ser o chamado, é fundamental. Você terminar o seu dia com aquela sensação... Uhul, valeu a pena. Valeu. Muito legal. Gente, ó, tá faltando um pouquinho só. Vamos começar a despedir, já né? Passou a hora. Passa muito rápido, não é isso? Ainda falta participar, ainda falta ouvinte. Olha, eu quero avisar vocês e seguir. Puxa vida. Tem mais um ouvinte aí? Tem mais um. Dá tempo, mais um. Oi, Bárbara Brito, tudo bem? Aqui é o Enzo Francisco de Acari. Gostaria de mandar um beijo pro Henrique, pra Ceira e pra você, Bárbara. E um beijo pra todos da Rádio Rio de Janeiro, desejando boa sorte e parabenizar por esse novo projeto que é esse programa Vem Participar. A gente espera que esse programa continue durante muito tempo na rádio e que vocês continuem interagindo com a gente que gosta tanto da emissora da Fraternidade. Um beijo pra todos vocês. É a razão desse programa, obrigado. Valeu, Enzo. Ó, faltando um minutinho. Gente, olha. Faltou nada, já participa foi. Porque a gente vai dar, olha, a gente vai dar muito prêmio, muito sortear muita coisa. Vai ter caneca gente, no gratidão. Próximo programa. Então, olha, próximo programa. E aí, gente? Despedida. Vem participar. Tchau, gente. Até semana Até que vem. Um beijo. Vem participar. Vem participar. Beijão, gente. Ó, até segunda. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Vem participar, com a apresentação de Bárbara Brito, Henrique Miranda e Ceir Oliveira. Vem participar.